Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né galera, estamos de volta aqui no mostrado de PS2 e vamos dar continuidade à nossa série, beleza? E seguinte, né galera, estamos aqui para mais um começo, porque galera, o meu estado do mostrado não tava muito ruim, não dava pra continuar jogando. Eu tinha criado um personagem meio errado lá. Aquele negócio de questão de drible, né? O estilo de drible, que no caso representa só corrida, tava número 1, cara, e o boneco ficava muito lento. Daquele jeito nunca que o boneco vai correr, né? Eu sempre boto o número 4, todo mundo geralmente bota o número 4, né? E tava no número 1, cara, então o boneco fica muito lento. Então isso ia prejudicar não só naquela temporada, como na carreira inteira, né? Eu joguei em off pra ver se eu. Se era. Sei lá, eu ficava jogando mal enquanto gravava, ou se era assim mesmo, entendeu? Quando fui ver era assim mesmo, joguei em off e não dava pra fazer nada. Bom, vamos lá então, vamos estrear aqui. Sabe onde vai estrear, mano? Não é no Bem Vento não, mano. É no Roma, rapaz. Olha só quem me chamou de novo. Pelo fato de eu não ter ido jogar na Roma aquela vez, né? Agora estão me chamando aí, cara. E vamos testar uma coisa diferente, né? Vou jogar numa posição diferente, que eu jogo no Roma Estrelato do. Outro Roma Estrelato do PES 2018. E do PES 2014 também, né? Que eu jogava como meio ofensivo ou segundo atacante. Agora eu vou jogar como ponta, mano. Vamos ver como é que vai ser isso daí, né? Posso jogar agora como ponta. Como ponta, deixa eu ver aqui. Ponta, segundo atacante. Não, perdão. Ponta, meia lateral e centroavante, beleza? São essas posições que eu posso jogar atualmente, né? Depois eu vou ganhando mais experiências aí, vou jogando em outras posições, mas por enquanto é isso aí mesmo. Vou jogar com ponta esquerda provavelmente, né? E vai ser uma boa. Vamos ver se vai ser uma boa, cara. Botei velocidade no garoto também, agora vai ser uma coisa mais diferente, né? Bom, eu espero que pelo menos seja uma coisa diferente, porque pra gente sair melhor, cara, porque senão os adversários aqui desse país estão muito apelões, né? No caso, e é bem difícil. Então preciso de velocidade pra passar também, não é só de equilíbrio, velocidade também é preciso. Vou pular essa parte aqui, já que eu não tô em campo, né? Que isso, em Roma logo de cara, cara. Esse é um bug do jogo, né? Porque a Roma me chamou na primeira temporada do outro Roma Estrelato também. Isso aí, vamos avançar aqui. Vou botar na câmera especial, vamos ver o que vocês gostam assim. Beleza? Bora lá então. Partiu. Cara, primeiro tempo acabou, só deu o Roma, cara. Fuzilando gol, ó. 6 chutes pro gol. Não, 6 chutes no caso e 4 foram pro gol, né? Bom, por enquanto não vai entrar. Vamos ver o que a gente pode fazer aí depois a gente entrar. Espero que a gente faça um gol, né? Porque o time. Eu não gosto de time assim, né? Que fuzila tanto, mas não consegue chegar o gol. Então, vamos ver. Bom, parece que eu vou entrar agora. No lugar do Florenzo, vou jogar com ponta direita então, hein? Por enquanto. Olha só, que isso? Gol contra, mano. Bola nem chegou em mim. E tá aí, mano. Gol contra do Yacil. Olha, golaço, hein? O cara foi cabeçar pra frente, a bola foi pra trás, mano. Engraçado que, tipo, se jogar nesse estilo, na câmera especial, a máquina buga demais, cara. Buga demais. Eu sou capitão ali, vocês viram? Sou o capitão. O maluco chegando. Boa defesa, goleiro. Nem sei quem é o goleiro daqui. Tá cadê Sanctis ainda? Acho que não, né? Vem, filhote. Isso, mano. Ah, velho. Dei mole. É pra ter jogado com R1. Caraca, dei mole, mano. Para o time tecnicamente falando. Os caras chegando. Não, mano. Quase. Acabou o jogo. Bom, a primeira partida não foi uma boa impressão que eu causei. Mas tá aí. Pelo menos a gente ganhou. Gol contra os caras. A gente mereceu ganhar mesmo. Fuzilamos. E é isso. Começamos bem o time. Beleza, mais uma vez com reserva. E agora vamos jogar contra o Hellas Verona, mano. E espero que seja bom jogo, mano. Aqui, informações que todo mundo já sabe. Bora lá, cara.
ganhar aí do Las Verona. Que agora vai ser um jogo insano, hein, cara. Pra causar uma bela impressão. Melhor que do primeiro jogo, né? Porque primeiro jogo não consegui fazer quase nada. Beleza, vou entrar agora 54. Vou ver o que a gente pode fazer aí. Não vamos vacilar, entramos no lugar do camisa 10 Under, não conheço. E bora lá, mano. 58 na verdade, né? Me vendo como centroavante, olha só. Centroavante mesmo? Deixa eu confirmar aqui, por favor. Não. Ah, tô com CF ali, fi. Vocês viram? Tá CF ali. Esquisito. Ah, não, era outro carinha, tô viajando, desculpa. Então vai, tô aqui na esquerda então. Deu mole. Jogada! Ah, o goleiro bateu na trave e o goleiro pegou ainda, cara. Como assim? Boa, passei do maluco, chuta! Isolation, mano. Meu primeiro chute, hein? Que isso? Boa, pega! Que isso, mano? Ah, como é que o goleiro pegou essa, cara? Explica uma coisa dessa, gente. Explica isso, velho. Como é que o goleiro pegou? Olha só, mano. Ah, também chutei na cara. Não, ele abaixou a mão, velho. Pô, esse é o primeiro gol já, cara. Tá difícil, hein? Eu passei pro geral ali. Boa. Essa hora aqui tem que, né? Trocar a câmera aqui, porque... aqui que a gente tem visão, ó. Cobrança feita lá. Ué. Pra topinha da garrafa. Vai, filhão. Vai, Maicon. Não rola não, Maicon. Aqui, ó. Aqui mesmo pego. Ah. Não tô acreditando numa coisa dessa, cara. Não tem posicionamento pra chutar, os caras vão lá e atrapalham. Bem-vindo. Chegou, entrou. Beleza, galera. Terminou aí. Caraca, de perder um gol bem na cara, mano. Merda, hein, cara. Eu acho que é porque eu não consegui enxergar, né? Se o Rodrigues ia pegar, não consegui captar o movimento dele. Eu acabei errando, eu mirei no meio, né? E pra mim já era gol. Tipo, se eu chegar na bola, é gol. Na cara ali. Bom, tirei 6,5. Só melhorando, né? Comecei com 6, agora 6,5. Vamos dar uma chance pra essa câmera aí, porque a outra câmera, ela larga, ela é muito longe, né? Não consigo enxergar direito. A prova disso foi o chute agora na cara do goleiro. Eu poderia ter mirado no canto, mas eu acabei mirando no meio. Porque eu pensei que já não tinha chance mais, né? O goleiro. Mas mesmo assim ele pegou. Vamos dar uma chance, pessoal. Eu vou dar só essa chance, mano, pra chegar nessa câmera. Se não der certo, não deu. Porque eu não gosto, cara, não gosto. De jeito nenhum, não gosto de jogar nessa câmera aí. Mas vamos ver. Bom, escalando do banco novamente, agora setinha amarela. E só vamos, cara. Espero que seja um grande jogo pra gente de novo. Embora a gente tenha empatado, a gente subiu 3 posições, né? Távamos em 8º, agora estamos em 5º. E vamos lá, jogo contra o Spal em casa. E vou mostrar isso aqui de branco. A gente tá jogando em casa, tem que ficar de vermelho, né, mano? Uniforme tradicional. Então, bora lá, mano. Como tá jogando bem, até. Grande time, é difícil, né? Já um time bom, assim, pra se jogar na primeira temporada, que, tipo, que trabalha a bola bem e não seja burro, assim. Beleza, galera, vou entrar agora, já no início do segundo tempo. Espero que seja um grande jogo, hein? Vamos lá. Vou testar nessa câmera aqui pra ver como é que vai ser. Os caras na trave, como que isso aconteceu, mano? Ah, o goleiro teve um desvio ali, né? Mesmo assim, cara. Ela bate na trave, olha os caras. De novo, na trave, de novo. Tira. Que isso? O Roma fazendo um milagre, velho. Olha isso. Não sei se vocês viram. Caraca, bate na trave. Aí alguém conseguiu tirar ainda, ó. Ele catou e alguém conseguiu tirar. Maicon. Brincou, mano. Vem. Bem, cara. Não rola não, mano. Os caras de novo. Agora não deu, né, cara? Agora não deu. Tava um chato demais já.
aí Mirko Antenut. 1 a 0 gol de cara. A bola desviou, mas ele tá batendo e não perdeu tempo pra marcar. Esse play é muito demorado. O bot tá aí. Gol de pau. 1 a 0. A gente nem tocou na bola ainda. O gol de atraso de um cara aí. Lançamento, boa. Cara, dominei de costas aqui, velho. Ah, juiz, para, mano. Para. E não. Boa. Achei o Dzeko aqui no meio. Ah, mano. Aí não. Pô, de novo, velho. Caraca, que chatice. É os caras de novo. É, galera, não dá pra ver essa câmera não, cara. Eu não consigo, cara. Eu dou chance, mas não consigo, cara. Não consigo, mano. Não tem jeito. Eu fico tonto, cara. Só de, tipo, sei lá, me dá espasmo, sei lá, mano. O que que dá? Epilepsia, não. Uma coisa muito ruim. Eu não, não é nem questão de não saber jogar, cara. Uma coisa muito ruim. Eu não gosto de jogar. Olha lá. Eu não tenho noção de jogo. Vai, chega de Zeko. Ah, mano. Acabar o jogo. Ei, não dá, velho. Não dá, não dá, não dá. Tivesse pelo menos uma habilidade já regular, mesmo assim. Não fui incluído no time. Ok. Aí me parece um primeiro e vou ser titular com a setinha ruim. Já vi essa história antes. Titular. Ah, achei que era a setinha ruim. Cara, vamos jogar na tradicionalíssima mesmo. Câmera. Normal, não dá pra jogar. Ali é outra coisa. A gente, nem vem, a gente ganhou? Ganhamos de 2-0 em cima do Genoa, fora de casa. Beleza. Bora lá então. Jogar contra o Sassuolo agora. Pra gente encerrar o vídeo aqui. A gente não ficar muito grande, né, o vídeo. Já que é o primeiro episódio ainda. E bora lá, mano. CR2 tá agarrando aqui direto. Por que tá fazendo esse barulho aí? E vamos lá. Descansado aí. Agora dá pra fazer uma boa partida, hein. Bora lá então, mano. Partiu aí. Eu contra o Sassuolo em casa. Vamos tentar fazer uma vitória aqui com um gol nosso. Enquanto eu tô em campo. Bora, Roma. Boa. Qual é, Charaui? Pô, mano. Não dá mole assim, cara. Não é toda vez que eu recupero a bola assim. E faço um ataque insano. Aqui mesmo, não quero nem saber, mano. Caraca, pegou de chapa, sério isso? Sério isso? Adiantou demais, mas tá lá, mano. Foi a primeira assistência pro Dzeko ainda. Toquei pro cara errado, mas foi pro cara certo, na verdade. E tá lá, mano. Dzeko não desperdiçou. 1-0. Boa, boa jogada minha. Na velocidade aí, ó. Ainda bem que não tá impedido, hein, cara. Mas já fica meio bolado já. E tá aí, mano. A primeira assistência. O Dzeko. 1-0. Boa, Dzeko. Aqui embaixo tem. Isso. Voltei pro Dzeko de novo. Ah, não acredito, cara. Ah. Nossa. Mano, vou sair. Era pra ter feito, cara. Beleza, era, terminou 1-0 em só, mas fui eu que ajudei o time a vitória, mano. Isso é que importa, hein. Grande jogo foi do Roma agora. E é isso, cara, ó. Essa câmera já fez uma diferença, entendeu? Essa câmera aí é certa, galera. Consegui finalizar de longe. Foi ruim, mas consegui finalizar pelo menos. Consegui dar assistência aí. Consegui o time a ganhar. Muito bom, entendeu? Assim que eu gosto de jogar. E tá lá. Dzeko aí foi o melhor jogador, mas eu também levei a mesma nota. A primeira assistência. Muito bom. Bom, não fui incluído no jogo contra a Juventus, porque eu não sei. Mas tá aí. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like favorito. Vamos simular esse jogo aqui de uma vez. E...
Não esqueça de comentar aí o que vocês vão achar agora. Tô na Roma, mano. Espero que a gente faça uma boa temporada aqui agora, né? Fui contratado por um grande clube, cara. E ganhamos, velho. Ganhamos da Juventus. No estado simulado o time vai muito bem, né, cara? Muito bem mesmo. E é isso que vocês acham aqui da Roma, mano. É um excelente time. Passamos a Juventus, inclusive. Estamos em quarto ali, Juventus em quinto. E é isso. Valeu, falou e até a próxima, galera. Muito obrigado por quem assistiu até agora. E espero que vocês tenham entendido, né, esse reinício da série aí. Então é isso. Valeu. Fui. Até mais.